Essa aí é a castanheira? Inteligente, né, irmão? Você ia filmar com maquininha de primeiro, você jogava a máquina contra o sol, você perdia o vídeo, né? Agora você filma contra o sol, você não perde o vídeo. Lá pro porto buscar as telhas. Hoje dia 16, 17, né? Hoje dia 17 do 7 de 2018, aqui no Pará. Caiu um lá, tadinho. Se assustaram. Chegamos aqui no porto. Tá aí o Davizinho, nosso irmão que organiza as viagens para nós na obra de Deus. Tá aí o irmão Alonso. A maneguinha tá aí. Agora aqui pega esse. As irmãzinhas da aldeia do Índio. É, tem que pegar essa aguinha aqui. Olha lá a maneguinha lá. A maneguinha tá aí. Agora que é viagem de carro. Glória a Deus. Alegria. Aqui é só por água. Vamos pegar a voz dele que tá ali. Vira aqui e vira lá, descendo assim, ó. Uns 40 quilômetros de rio agora, descendo pra baixo. Tá aí, irmão Jeová. Oh, olha, um hino pra vocês ouvirem. O nosso ouvir. Piloto. Olha, ó, só. Tá vendo? Tá começando, tá? Como é que é o nome dos portos aqui, irmão? Porto Estrela. Porto Estrela. É, Porto Estrela. O Rio Xingu. O Rio Xingu. Hoje, dia 17 de julho de 2018. Aqui as irmãzinhas, da aldeia dos índios. Agora filmou, filmou. Vou mandar pra tu, tá? Vamos, Jeová. Agora filma eu aqui. Só um bocadinho, rapidinho, ó. Rapidinho. Vem, meu querido. Aí, aí, irmão. Aí! Esse é o irmão Ismael, gente, aqui na beira do rio. Nós atravessando aqui nossa turma de Arimano. Nós tem tribos e língua aqui de tudo enquanto é jeito. E agora aqui nós vamos descer. Pega. Tá bom. Peraí, deixa eu te desse. Irmão Jeová. Isso! É isso aí que eu tava caçando. Obrigado, obrigado. Desligar o som com ele, botar o cabo de irmão, Jeová. Deus abençoe, vai Deus. Amém, Maneguinho. Essa caixa aqui também. Vai ficar bem aqui, vai ficar bem aqui. Vai ficar bem aqui. Vai. Nós vamos levar vocês pro Paraná, tá? Nós vamos levar vocês pro Paraná aqui, ó. O que der
certo, vocês vão lá visitar nós e ver o vídeo. Se não der certo, eu mando o vídeo para vocês. Paraná e Pará é parente mesmo, né? Chegando de volta. Balsa onde eles atravessou com os bezerros.